Fala, empreendedor, beleza? Diogo Mitsuda. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês uma metodologia que me fez render mais de 7 mil reais em 60 dias, ou seja, em 2 meses. É um trabalho muito forte que eu fiz aí para poder começar a trabalhar com marketing de afiliados e também em outras plataformas que eu vou mostrar para vocês já aqui na tela do meu computador. Bom, é uma coisa que foi muito surpreendente para mim, porque eu coloquei a mão na massa mesmo e hoje eu tive muitos resultados com marketing digital. E também eu vou mostrar para vocês outra plataforma que, assim, foge muito do marketing digital de afiliados, que também pode ser aplicado dentro do que você está fazendo. Bom, o que eu fiz? Eu peguei a metodologia e coloquei tanto no marketing de afiliados e também, não sei se você já sabe, eu trabalho com o Mercado Livre. E eu apliquei todas essas metodologias e eu coloquei em prática e tive esse resultado. Vou mostrar aqui na tela do meu computador. Bom, aqui ó, eu mostrei para você, ó, do dia 1 do 9 até o dia, até o dia 25 do 10, que é hoje, né, ó, para vocês verificarem. Deu valor de R$4.145,41, pessoal. É um valor, nossa, eu fiquei muito feliz, porque é um valor que, claro, assim, o pessoal olha, ah, tá, foi em 2 meses, mas ó, hoje é dia 25. E eu vou começar a fazer divulgações. Se eu começar a fazer divulgações constantemente, igual as metodologias que estou fazendo, que estou aprendendo a fazer, e vai aumentar muito minhas vendas. Eu falei que eu tive outras fontes de ganhos, né? Outras fontes de renda. E realmente eu tive. Eu vou mostrar para você aqui na tela do meu computador, que seria esse aqui, ó. Mercado Livre. Ó, numa conta eu fiz R$426,99. Aí eu tenho outra conta com R$2.789. Para vocês verificarem que não é mentira, ó, eu vou fazer aqui, ó, o filtro, mexendo o mouse, ó. Modificou. E fiz outra modificação aqui, ó, 2.789. Agora eu vou voltar aqui, ó, também na outra conta. Apliquei, mexendo o mouse, não mexeu em nada, porque o valor foi até uma determinada data. Beleza. Então, esse aqui, o valor deu em torno de, se não me engano, 3.216 no mês. Eu somei o valor de 3.216 mais esse 4.145. Eu tô até sem palavras, pessoal, porque é uma metodologia que tá muito certo. Então, aí, depois, o que eu fiz? Ó, fiz esse cálculo, deu R$7.361,42 em 60 dias. E fazendo um cálculo aqui, ó, dividido por 2, que é 2 meses, R$3.680 por mês. Pessoal, eu não... Ó, até me arrepio aqui, sabe? Porque é uma metodologia muito boa. Vocês sabem que eu amo o YouTube, e o YouTube é vida pra mim, assim, sabe? Eu falei, cara, eu gosto muito de mexer com isso aqui, então vou fazer essa metodologia. E eu vou revelar pra vocês qual foi essa metodologia. Seria a metodologia que eu aprendi a mexer com o afiliado, afiliado mestre do YouTube. Esse curso me ensinou muita coisa, como você divulgar da forma correta, mesmo você não aparecendo com o YouTube e também aparecendo... sendo autoridade, ou até mesmo, ele é mais voltado para não ser autoridade. Você fica por trás das telas, fazendo review, fazendo algumas outras técnicas, criando conteúdo de qualidade. E, pessoal, foi uma coisa impressionante. Realmente, minhas vendas deram um boom muito grande. Eu apliquei tanto nas vendas de Mercado Livre e tanto nas vendas de marketing de afiliados. E os dois deram muito certo. Vocês viram o resultado? Mais de 7 mil reais por mês. É um valor muito impressionante que, assim... eu nunca tive um boom assim tão grande nas minhas vendas, e eu quero passar essas metodologias para vocês também. Porque o que eu fiz? Aqui, ó, você pode verificar aqui, ó, no meu canal, uma das coisas que vocês começaram a perceber é que eu comecei a postar constantemente vídeos, não é verdade? Ó, 6 horas atrás, 22 horas atrás, um dia atrás, 2 dias, 5 dias, 6... Uma semana, que é no caso 7, uma semana. Foi um vídeo um atrás do outro, que eu comecei a fazer isso, tanto também no meu canal. Eu tenho outros canais também no YouTube, tá? Não vou falar quais são, mas eu tenho bastante coisas, tanto para Mercado Livre, quanto para marketing digital. Então eu comecei a ampliar mais os meus vídeos no YouTube. E isso foi impressionantemente o resultado de 7 mil reais, mais de 7 mil reais e 300 com resultados no YouTube. Vocês sabem, e eu repito, eu amo o YouTube. É uma plataforma muito boa, que qualquer pessoa pode mexer, é gratuitamente, é muito democrático, e que você pode começar do zero mesmo, começar hoje e assim colocar em prática tudo que você está aprendendo.
Essa metodologia afiliada ao mestre do YouTube me fez mudar muita coisa, muita mentalidade do que eu estava aplicando no YouTube. Por mais que eu mexa muito tempo com o YouTube, eu aprendi bastante coisa e estou novamente aplicando as técnicas que ele está ensinando para mim, para que eu possa aumentar ainda mais meus ganhos. Se eu conseguir em 2 meses um valor de 7 mil e pouco, imagina se eu fazer bastante canais, se eu fizer bastante reviews, bastante conteúdos para outros tipos de nicho. Os meus ganhos vão aumentar muito, mas muito mesmo, tanto no Mercado Livre quanto no YouTube. Então, é igual eu falei, dá até um arrepio aqui para mim, porque foi uma coisa muito impressionante que aconteceu comigo. E eu quero passar para vocês minha audiência. E só para vocês verificarem que não é mentira, pessoal, eu vou mostrar para vocês que realmente essa metodologia deu certo e eu quero dar também um bônus para vocês para ajudar. Qual seria esse bônus? Normalmente eu não dou esse bônus, tá, pessoal? Eu acabei criando esse bônus aí, que seria um bônus muito top esse mês, que eu quero dar para aqueles que adquirirem esse curso, que eu estarei ajudando ele. São 16 bônus. Isso mesmo, vocês não viram errado. 16 bônus. Vou mostrar para vocês aqui na tela do meu computador. Eu fiz aqui uma página no qual eu vou mostrar para você, ó, parabéns, tal, ó. Tem todos essas mini videoaulas aqui para vocês. O que um afiliado vende, como ele vende, qual nicho começar, quanto investir, começar de novo no marketing digital, como começar no marketing digital, comece agora, mas não sei como começar, não tenho resultados, vendas no caso, para mostrar o que fazer, o marketing digital está saturado, daí tem umas aulas específicas para YouTube também. Vocês sabem que eu gosto de YouTube, então fiz mini videoaulas também para YouTube. Curso de SEO para YouTube gratuito, aula 1, 2, 3. Cada um deles vão ensinar algumas técnicas separadas, tá? E eu vou mostrar para vocês aqui nessas videoaulas, para que vocês possam aprender como vocês podem estar configurando o seu canal no YouTube. Mas também uma mini videoaula mostrando por dentro a minha estrutura de marketing digital. Essa aqui é mais uma aula. Então, ó, contando aqui, ó, vai ter 1, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 bônus, pessoal. Eu vou dar 16 bônus para vocês. Esses bônus, eu estou pensando em criar mais bônus para quem quer adquirir alguns treinamentos comigo. E é nesse caso que, somente nesse do YouTube que eu estou dando. Algumas pessoas podem falar assim, ah, Diogo, eu já adquiri curso que você está, pessoal, mas eu não tive esse bônus ainda. Mas eu agora estou fazendo para esse curso aí, esses 16 bônus para quem quer adquirir até dia 30 esse curso, tá? Vocês podem estar fazendo o pagamento lá nessa plataforma, é muito barato. Se eu não me engano, esse curso está muito barato porque ele está começando. Só para vocês verificar, ó, eu tenho aqui acesso, ó. Deixa eu verificar aqui para vocês, ó. Ele tem 4 módulos, no qual tem bastante aqui, ó, bastante conteúdo, né, que eu tenho esse curso e, pessoal, tá dando muito resultado. Eu não trago nenhum tipo de curso, treinamento que não tenha resultados. E esse é o que me surpreendeu, é o que está me dando resultados também muito no marketing digital, e eu quero repassar para vocês a minha audiência para que vocês possam ter também o mesmo resultado que estou tendo, tá? Então esses aqui são os meus 16 bônus para quem quer adquirir hoje ou até dia 30, deixa eu ver, dia 30 se não me engano, ou 31, até dia 31 esse curso, tá? Então o que eu vou saber é que para aqueles que adquiriram até o dia 31 esse curso comigo, eu vou disponibilizar esse bônus gratuitamente, que, pessoal, esse bônus eu poderia vender facilmente por R$200 tranquilamente. Só que eu também sei que a dificuldade das pessoas começarem com marketing digital, como eu tive também no início, então eu quero ajudar também vocês a iniciarem também no marketing digital da forma com que seja um pouco mais gratuita, digamos assim. Então, se vocês adquirirem esse treinamento, o afiliado mestre do YouTube, eu posso estar dando para vocês esses 16 bônus totalmente grátis, que vai estar incluso após a garantia, que passar a garantia do curso, tá? Então, assim, eu quero deixar bem claro para vocês que são cursos que eu não dou para qualquer um, tá? Não é qualquer um que vai ter acesso a esses cursos aqui, porque eu sei que são pessoas que, aqueles que adquiriram o treinamento e compram, eu sei que são pessoas que querem crescer na vida, né? Que querem buscar ganhar dinheiro online honestamente e seriamente como profissional, né? Não vou falar assim, se você é aquela pessoa que quer, eu quero ganhar dinheiro na internet de uma forma fácil, mágica,
Então, pessoal, esses bônus não vão servir para você porque você não está levando a sério o marketing digital de uma forma profissional. Mas essas pessoas que adquirem o treinamento e querem colocar em prática e deixar esse prazo passar, porque eu sei que ela está estudando o prazo de garantia, os bônus praticamente é um complemento do que você vai aplicar nesse treinamento. Apenas nesse treinamento você já pode ter muito resultado, pessoal. Você praticamente não vai precisar, entre aspas, ter os meus bônus. Mas eu tô dando para vocês, para que vocês possam também crescer mais como afiliado, tá? Então, espero que vocês tenham gostado desse resultado de 7.000, deixa eu falar exatamente quanto que foi, 7.361,42 menos de 60 dias. É um valor impressionante. Tem nem palavras para falar isso, mas eu não sei como falar para vocês, para que vocês possam sim realmente fazer isso acontecer. E para fazer acontecer, vocês têm que ter esse curso para vocês aplicarem, pessoal. Vocês sabem que eu não faço toda hora que vendas aqui no meu canal, mas esse curso transformou a minha forma de pensar sobre o YouTube e aplicar as técnicas que ele ensina. Então, se você queira realmente ser um profissional na área e ter esses resultados também vendendo como afiliado, eu vou deixar para você o link aqui na descrição, aqui logo abaixo. E lembrando, esses bônus vão ser entregues àqueles apenas que comprarem até dia 31 desse mês, tá? Eu não vou dar aqueles que comprarem dia 1, eu vou dar apenas aqueles que comprarem dia 31 desse mês. Eu vou saber quando eles compraram, porque vai aparecer lá na listagem lá da venda, né, no caso do curso, e eu vou saber quem comprou dentro do prazo, tá? Então, pessoal, aproveite que esse bônus é limitado, eu não dou. Esses bônus é apenas para esse que adquirir até dia 31, tá ok? Então vou deixar aqui para vocês essa super novidade para que vocês possam também aproveitar e assim vocês possam ter sucesso também no marketing digital como eu estou tendo já um bom tempo aí para vocês, e com esse curso deu um boom nas minhas vendas e eu quero deixar para vocês essa novidade que eu estou muito feliz e eu amo YouTube, né? Vocês sabem disso daí também. Bom, se você não é inscrito no canal também já aproveita e se inscreve, deixa um like aqui embaixo também e lembrando, aproveite e também vocês possam ter esses mesmos resultados como afiliado, tá ok? Então eu fico por aqui, espero que tenha ajudado vocês e bora pra cima, galera! Um forte abraço, Diogo Mitsuda, fico com Deus, tchau, tchau! Turn us to thousands.